pedrinhas que é resultado da minha última garimpada. Depois de lavado, selecionado, que eu consegui separar aqui e mostrar para vocês. Aquele cristalzinho que eu achei lá. E as outras pedrinhas aqui também que eu achei. Bastante pedrinha. Tudinho essas daqui, fechado lá. Tudo no mesmo local. Falei que depois que lava ela fica bonitinha. Olhando assim à primeira vista não parece, mas depois. Ó, que legal. Cada um tem uma cor diferente. Essa grandona aqui. Achei lá também. Olhando com muita luz não parece, mas você põe ela assim, ó, dá pra ver certinho a transparência dela na luz. Agora se acender o flash aqui, ó, fica escura. Legal esse pedrinho. Aí para mostrar para vocês. Isso aqui é bonitinho. Olha o jeito isso aqui. Olha que transparente nas beiradas. Aqui também achei lá.
Isso aí, minhas pedrinhas. Mais um pouco. Uma garimpada só que eu achei. Tudo aqui. E para ajudar a identificar. Isso aí. Valeu.